Danilo, dessa vez a vitória não veio, mas um pódio é sempre importante, dá pra sair satisfeito daqui? É, não, nem o meu ídolo Ayrton Senna ganhava todas, não dá pra ganhar todas, mas estou muito satisfeito com o resultado. Ontem eu tive um problema no quick shifter, deu uma pane elétrica, deu um erro lá, deu até o código, eu nem lembro. Mas o quick não funciona, ele funciona na hora que ele quer. Agora na corrida deu a mesma coisa, vou trocar a peça, vou ver, levar na BMW pra eles fazer lá tudo que tem que fazer, deixar certinho pra etapa de Interlagos. Mas eu tava bem, acho que dava pra ter brigado aí pelo segundo ou pelo primeiro, mas estou muito satisfeito com o resultado. Agora é continuar focado aí, que dia 2 de dezembro tem a final. E só tenho a agradecer a todos os meus patrocinadores e a toda a minha equipe Techview Racing Team. Max, fez uma corrida boa, conseguiu liderar por algumas voltas, mas o que você pode destacar para a gente desse final de semana? Bueno, la verdad que fue un fin de semana muy positivo, volvimos a subir al podio. Esto nos da mucha más ganas de seguir trabajando para la última fecha en San Pablo, que seguramente vamos a llegar más competitivos todavía, vamos a seguir trabajando duro con todo el equipo Kawasaki Racing Team. Así que contento de todo el fin de semana, siempre estuvimos en la pelea de la primera posición, en la carrera pudimos liderar unas cuantas vueltas, la mitad de la carrera, después Eric pasó al frente con un ritmo muy fuerte, intenté seguirlo, se me fue un poco vuelta tras vuelta, pero bueno, pudimos terminar, que eso es muy importante, sumar buenos puntos para el campeonato y con un fin de semana muy positivo. Sendo seu primeiro ano aqui na categoria principal, o que você pode avaliação da temporada como um todo? Bueno, foi muito positivo até cá o ano, em quanto à evolução da moto e mesmo eu em la categoria, que era uma categoria nova para mim. Pero bueno, carrera a carrera vamos a seguir mejorando. Es bueno subir al podio con el gran nivel que hay en la categoría. Hay muy buenos pilotos y eso nos incentiva a seguir trabajando y mejorar. Um bicampeonato e nada melhor que comemorar com uma vitória, né? E um show de espetáculo aí para toda a torcida. Sim, foi uma grande prova, estou muito feliz pelo bicampeonato, resultado aí para terminar o campeonato com chave de ouro, ainda faltam duas etapas em Interlagos. Gostaria de aproveitar e mandar um abraço para o Alex, que ele possa se recuperar para estar na última etapa, que ele não pôde vir aqui. E é isso aí, bora para a última etapa, terminar o campeonato com chave de ouro. Tamo junto, muito obrigado à Honda, a todos os patrocinadores, minha família, todos que tornam isso possível, sem vocês eu não estaria aqui. E é isso, bicampeão, valeu. E agora que vai para Interlagos, a festa em casa, né? É, com certeza, né? Tentar terminar o ano com duas vitórias, esse é o meu objetivo, já que eu já garanti o campeonato, então vamos para cima.